musical, músicas de todos os gêneros, músicas atuais, músicas antigas, músicas que fazem sucesso, músicas que fizeram sucesso. Vamos ver qual vai ser o artista, vamos ver quem é que vai dar cartaz, quem é que vai dar brilho, quem vai nos dar o prazer de estar aqui no Bahia Tropical. Bahia Tropical é isso, é música, é diversão, é alegria, é tempo de descontração, é hora de ouvir música de boa qualidade. Vamos ver o clipe e vamos ouvir uma bela música aqui no Bahia Tropical. Vamos ver. I'd like to do the very first hit record here in the UK. It's a very unusual song because it did not do anything in the United States, but of course the people of the UK have much better taste. Yay! The moon is bright above. Oh, what a night for love. And as I hold sexy one, I whisper in your ear. Wait.
goodness gracious me. The humility of him. You're such the hero of mine. You're my little Valentine. I'm gonna march you down the aisle. 'Cause you're the Easter Bunny when you smile. Now yeah, yeah, my heart's in a whirl. I love, I love, I love my little calendar girl. Every day, every day of the year. Maybe if I ask you down in my, take you to the junior prom. July. Like a firecracker, I'm all aglow. Cause when you're on the beach, you're still at a show. Hey, yeah, yeah, my heart's in a whirl. I love, I love, I love my little calendar girl. Every day, every day, every day of the year. Com mais um quadro musical, com mais um quadro de entretenimento, Bahia Tropical. Aguardem!